人は変わるもの、時は移ろうもの、海はたゆとうもの。同じ港を目指し船出したとて、見える海原、波の色、高さはそれぞれ相たがえるもの。あやかし、もののけ、海坊主。人の心に闇ある限り、大人うものは絶えずして。Saudações, meus guerreiros e minhas guerreiras. E aí, como é que vocês estão? Aqui mais um vídeo do Narshi, mais um vídeo animado, mais uma análise. Hoje nós temos um anime com uma animação bem diferente e com temas bem orientais. O Japão está mais presente nesse anime do que o normal, gente. E não só o Japão, o terror, suspense e horrores japoneses também estão. Então bora? Porque eu sou o Narshi e você está no Narshi Academy. Tudo começa em uma época de um Japão bem antigo, com um simples vendedor de remédios que não tem nome. Sim, gente, é um simples vendedor. Porém, esse vendedor de remédios não é tão simples quanto parece, é claro. Ele viaja através do Japão feudal em busca de espíritos malvados, chamados de Mononoke, para matá-los. Mas Narshi, o que são Mononokes? Mononokes são espíritos vingativos, espíritos mortos, espíritos vivos ou espíritos da literatura clássica japonesa e religião popular que diziam fazer coisas como possuir indivíduos e fazê-los sofrer, causar doenças ou mesmo causando a morte. Então, o vendedor de remédios sempre prossegue da mesma maneira, usando seu conhecimento sobrenatural para afastar o Mononoke do lugar em que ele se encontra. A história varia muito, meus amigos, porque a cada 2 ou 3 episódios é um caso diferente de Mononoke, então é um enredo bem episódico. Eu penso que a ideia desse enredo é boa, mas é meio lenta, porque tem uns casos que vocês vão gostar mais, tem uns casos que não vão gostar tanto. Basicamente, são casos sobrenaturais que são contados, não é um enredo assim gigante, e a gente tem uma premissa aí do vendedor de remédios, e a cada episódio, uma nova história. O Suriuri, ou o vendedor de remédios, é um cara misterioso que vaga de lugar em lugar e possui um grande conhecimento do sobrenatural. A aparência dele é bem mística, parece um mago e ele carrega uma grande caixa de madeira cheia de remédios e ferramentas sagradas. Entre eles está uma espada encantada que é usada apenas para matar os Mononokes. Embora suas origens sejam desconhecidas, é claro que o vendedor de medicina não é humano, ou pelo menos não é inteiramente humano. Ele tem uns ouvidos, gente, como se fossem uns elfos. Ele tem uns dentes caninos meio pontudos, é diferente, bem estranho, mas ele é interessante. Os personagens variam muito a cada episódio, o vendedor de remédios é que é o foco, e com certeza é o melhor personagem do anime, né, gente? Eles dão total destaque pra ele, e é claro que ele é o principal, né? O principal tem que ter destaque. A trilha sonora é bem misteriosa, de suspense, meio terror e macabra. Durante o anime eu nem percebi elas tanto, sabe? Mas ouvindo sozinhas elas são boas para esse tipo de atmosfera. E no caso desse anime eu tenho que falar da abertura. Porque a abertura, gente, é bem brasileira, é bem BR, sabe? Vocês têm que ouvir, ouçam aí a trilha sonora e essa abertura eu lembrei do Brasil. Não tem como você ouvir isso e não lembrar do Brasil. Ouçam aí. já que a cada 2 a 3 episódios são uma história diferente, o anime não tem um final específico. O final termina em cada história, então vai depender muito, porque algumas histórias gostamos mais e outras gostamos menos, né? Como eu disse lá. Não tem apenas um final que termina como tudo normalmente fecha a obra. Se você gostar de casos sobrenaturais e uma animação diferenciada e mais japonesa, com casos mais japoneses da cultura japonesa, você vai gostar do anime. Agora, se você preferir enredos mais complexos, interligados, esse anime não é pra você, viu? Mas eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixa aí aquele like, clica nesse botão vermelho aí embaixo para se inscrever e receber mais vídeos como esse, tornando-se um guerreiro ou uma guerreira de Narshi, porque eu vou estar te esperando, viu? Então, muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu, falou, até!